E aí pessoal, mais um vídeo no canal Edson Carneiro Itajaí. Estamos aqui no Beira Rio aqui do bairro Cordeiro aqui, dando um rolê de bicicleta aqui, ó. E vamos junto aí, mais um vídeo. Estou olhando ali a cidade de Navegante. Tem um estaleiro ali, ó. Se não mudou o nome ainda, né? Que já faz bastante tempo que eu não fui para Navegante. Esse estaleiro era conhecido como Nave Chip, né? Mas não sei se é o mesmo nome ainda, que não, nunca mais eu fui para lá de Navegantes. Mas aí faz bastante navio, né? Da Petrobras. Estamos aqui nessa vista panorâmica aqui da cidade de Itajaí. Aqui desse rio Itajaí-Açu, um rio maravilhoso aí, ó. De vez em quando dá um susto a gente aqui, né? De ano em ano dá um susto a gente aqui. Mas é. Esse ano mesmo só teve alagamento. Alguns bairros, né? Alguns, não todos. Mas foi por causa também de lixo da boca de bueiro também, algumas coisas, né? Mas vamos lá, o vídeo é aqui mostrando para vocês como é que é aqui a cidade de Itajaí. E eu tô num lugar aqui bem, para quem vai vir aqui para Itajaí vai conhecer bastante esse lugar aqui, tá? Para quem vai morar pro lado do Cordeiro, Santa Regina, Portal 1, 2, Pinheiro, e vai passar aqui de carro, de ônibus, de bicicleta ou a pé, conhecer aqui o desse beira-rio aqui do bairro dos Cordeiros aqui da cidade de Itajaí. É um lugar muito bom pra vir pescar, certo que os peixes daqui não é muito legal não, porque ele tem gosto de óleo, modo dos barcos, né, que passa por aqui. Mas o rubalo é bom, o rubalo, o peixe escrivão, a curvina, só o bagre que tem um gosto de óleo e a tainha. Mas o rubalo também é bom. Mas é isso aí, o intuito aqui é mostrar aqui o lugar para vocês aqui. Eu tô pedalando, tá ventando aí, né, tá chegando outra frente fria aqui nesse domingo. E é isso aí. Fazer o quê, né? Tá merecendo uma reforma aqui, né, cara? Acender mais a ciclovia. A faixa da ciclovia que não tem mais. E renovar aqui o calçadão aqui do Beira Rio, né? Mas isso aí vai ser outro prefeito que vai fazer, né? Que agora, quando começar as políticas agora, só outro prefeito. Mas é isso, ó, aqui o lugar como é que é, ó. Show de bola. Cadê que é você? Se inscreva no canal. Eu fiz 3 lives de teste no canal aqui. Lá na praia eu fiz, né, as 3 lives de teste. E assim, estamos começando um pouquinho a fazer testes de equipamento, né, nas lives. E é isso aí. O pessoal tá mais acostumado que eu faço mais vídeo, né? Mas eu fiz um teste lá essa semana. Fiz 3 lives testando pra ver, né? E se Deus quiser, aí de pouco a pouco a gente vai fazendo live. Em alguns bairros, em algum local de Itajaí, algum lugar turístico de Itajaí, a gente vai fazendo live. Se Deus quiser. Pouco a pouco a gente vai crescendo. Aqui é o desvio que sai lá no bairro São Vicente aqui, ó. Você pega por aqui pelo beira-rio do Cordeiro. Aí aqui sai lá no bairro São Vicente, na ponte Tranquei do Neva aqui, ó. Esse desvio aqui, ó. Pra quem não quer pegar Renato Schmidhauser até o Itaú por ali, o cara quiser fazer um desvio aqui, ó, pega aqui, ó, sentido bairro São Vicente e Cordeiro. Vem nessa rotatória aqui, ó. Mas é isso aí, se inscreve, deixa like. O rio tá meio sujão, né? Porque também choveu também lá pra cima. E aqui, queira que não queira, o rio de Brusque passa por aqui também, né? Logo ali em frente ali. Aí cai água no rio Itajaí-Açu. O rio Itajaí-Mirim, né? Mas aqui tem uma academia aqui, ó. Ao ar livre aqui. Uma pracinha, né? Aqui, ó. Onde ela fica? É só fazer exercício. Mas se inscreve, deixa o like. Muito importante você se inscrever, deixar o like e ativar o sininho, tá? Tem gente aí que não ativa o sininho. Aí quando eu faço live, aí não vê as lives que eu faço, né? Fiz 3 lives já ao vivo esse ano. Toma aqui, ó.
lugar aqui espetacular aqui, muito visitado por turistas, o beira-rio do bairro Cordeiro. De frente do posto Pirangão aqui, ó, essa pracinha fica aqui do beira-rio. Pegar a magrela aqui, que senão dá bobeira, né? Pegar a magrela, botar ela ali pra frente pra eu ver o lugar onde ela tá. Tá aqui, uma pracinha boa, tá vendo? Pessoal, aqui tem um lugar de fazer exercício. Um lugar, se a gente quiser jogar dama também tem. Olha lá, um bag lá. Tá vendo? Aí sim, olha o bagre aí, ó. Ó, mostrar o bagre aqui. Ó, aí pessoal, você acredita que um peixe desse ele chega a 14 quilos? Chega. O do mar, né? O do mar, né? Matemos agora a safra do bagre aí, matemos de... E é uma carne boa, tá? Ave Maria, tá doido. Esperar ela com limão. Ela é vermelhada, né? Matemos até com 22 quilos. Ela parece com a carne do, assim, dela, o salmão, né? Salmão. Né? É, isso mesmo. Lá nessa equipe não deixa nem nada aí. O cara disse que eu não como mais pino porque... É carne pura aí, espinha no meio. Pode bater aquele que eu quebrar a água que tem. E essa água seca que dá bastante. É, deve. Olha aí, pessoal, tá vendo? Deixa eu pegar um pé de pau de pau aí pra me amarrar aqui e sair fazendo uma. Um pé de pauzinho de pau pra me amarrar ali. Pra fazer feira de. Hoje vai ser a caldeira assim, do bagre, assim, né? Assim, é, por favor. Perigoso dele é isso aqui, é né? É esperança, pegar aí 3 dias de dor. Parece um escorpião quando... 3 dias de dor, digo. É não, fininho, o cavalo vai passando agora. Não, mas dá, bota mais, bota. Tira aqui. Essa é a fileira, né? É. Pega os dois de lado aí, bota cá. E quebra pode sair de outro, confina aí. Aí tem, né? Tem. Tem. E peixe grande aí, cara. Deixa eu pegar uma linha, vou aqui. Porque é paciente, lá dá pra pescar mais um negócio rápido. Hein? É, né? Pescaria tem que ter paciência. O cara que não tiver paciência. É, ninguém pesca. Vai botar dentro do rio, é. Né? Pescaria tem que ter paciência. Quem tiver paciência não pega peixe. Tá tudo isso aqui, é lindo. Aham. Dá muito tanhota aqui também. Tanhota? É. Aí só que é outra isca, tá entendendo? Aham. A nota tem que ser aqui, pião assim. Ah, eu colocava nela ali um pão, né? Tem muita pilápia também aí, tem. Olha aí, pessoal, como é que é. Tá pescando aqui, jogando a linha de mão aqui. Mas é isso aqui, tá, né? Embaixo tem várias gente de vários estados por aqui em Santa Catarina. O pessoal vem trabalhar, né? Olha aí, ó. Uns banquinhos aqui pra sentar, curtir com a família. Aí não quer fazer um piquenique aqui, fica aqui, ó. Tem a pracinha aqui, ó. Hoje acho que vai ser o dia do bagre. Vamos ver o que é que vai puxar aqui. Olha.
É um bichão aí, o bagre. Hoje vai ser o dia do bagre. É, né? Pegou nenhuma covina, não? Não, não deu ninguém, cara. Olha. Hoje é o dia do bagre, pescaria de bagre. Mas é isso aí, pessoal. O pessoal vem aqui pescar, vem se divertir com a família aqui, ó. E vida que segue. E a chuva vai vir, hein? Olha aqui como é que peguei esse bagro, ó. Olha aí, o bicho é... Ó, tem que ser desse jeito aí, senão... Pro pessoal aqui, é isso aí. Se pegar em mão, ele pode levar aqui, ó. Dura mais de hora, né? Oxinha, pui. Se pegar na pessoa, parece um escorpião, cara. Se você levar uma picadinha daquilo ali, do esporão dele, já era. Isso é pior do que picada de escorpião, porque arde demais, cara. Se não for igual, é parecido, porque dói, viu? Pescador se preparando aí para jogar o murinete, para pegar mais outro bagre. Aliás, tem rubalo, tem bagre, tem pescada branca, amarela, tem todo tipo de peixe aqui que você pensar. E aqui é água salgada, pessoal. Aqui é água saloba do mar. Olha aí, ó. Vão se inscrevendo, deixando o like. Tamo junto aí. Daqui para 5 horas já tem uns 10 quilos. Olha, eu tô de bike. É isso aí, pessoal. Estamos na frente da pracinha aqui, ó. O pessoal vem pescar, se divertir. Nas antigas, uns 8 anos atrás, aqui tinha uns 8 ou 9 anos, tinha aqui um trapiche, você pescava de tarrafa aqui. Mas veio um barco no tempo que deu uma enchente. Acabou com o trapiche daqui, ó. Só tem aquele lugarzinho ali, ó, que parece que subia no trapiche para pescar. Ali, ó. Era bem aqui o trapiche, mas nunca mais ninguém fizeram mais nada, nenhum prefeito fez mais nenhum trapiche. O pessoal pescava em cima do trapiche para pegar o balo com tarrafa. Mas agora ninguém tá mais. Não ligaram mais, né? Faz 9 anos ninguém ligou mais de colocar aí o trapiche. Fazer o quê? Mas é isso aí, se inscreve no canal, deixa o like, Edson Carneiro tá já aí, tamo junto, arrum. Junto e misturado aqui. Pescaria de bagre hoje aqui foi, tá? Mostrei pra vocês algum bagre ali que o pessoal pega, tá pegando. Aqui de frente da pracinha aqui do Beira Rio, opa, acho que já veio outro ali, vou olhar. Deixa eu ver se o pescador pegou não. Se inscreve, deixa o like e tamo junto e misturado. Valeu, pessoal. Fui. Opa, será que pegou outro? Beliscou? Cadê os tanguá? Aqui tem bastante tanguá também, né? Mas com essa água pega, será? Pega. Tanguá é um peixe bom, viu? Pega. Ele só come camarão. Pega. É. O tanguá é um peixe delicioso. É porque esse rio aqui, ele contém óleo dos barcos, tá entendendo? Aí fica na pedra. Aí os bagres gostam muito. Dos olhos. Aí você, quando for limpar, abrir o bag, tem que tirar aquela parte preta que tem dentro dele. Porque senão você vai sentir gosto de óleo, né? Só que é pescador aqui, né? Aí tem que limpar aquela parte preta que tem dentro do bucho dele. Senão você tá mesma coisa, tá comendo um óleo disso.
Não, vá por mim. Bota um limãozinho, né? Pra limpar. Porque essas pedras aqui, ajunta muito óleo disso. As pedrinhas aqui na lateral aqui, ó. Aí você vai, quem é morador novo aqui de Itajaí não conhece, aí vai lá e pega o bagre, limpa ele, tira as tripas, tudo, mas não limpa aquela parte da pele que tem dentro da barriga, que fica tudo preto por dentro. Ali é o óleo que fica. Ali você tira e dá um banho de limão ou de vinagre. Fica legal depois. Tira aquela parte preta, que fica dentro do bucho. Aí é show de bola. Ele que é pescador aqui, ele sabe como é que é, né? Aí tem tempo de pesca aqui. Só pegar umas curvinas ali de primeiro, né? Curvina pescada branca. E tem peixe aqui de 10 quilos, 20 quilos. Olha aí, ó. Mas valeu aí, pessoal. Se inscreve, deixa like. Tamo junto, misturado.